السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Eu queria agradecer por ter aceito o nosso convite e dizer que esperamos nós que o conhecimento que aqui fomos adquirindo durante esses dois dias consigamos materializar nas nossas zonas de conveniência. Acatamos muita coisa e até estamos com aquela ansiedade de voltarmos e implementarmos o que nós aprendemos. Agradecer ao Chef Moussa Seif, que é o porta-voz do Conselho Islâmico em Moçambique, a nível nacional. Ele é responsável do Gabinete de Cooperação do Conselho Islâmico e também ele é presidente do Conselho Consultivo do Conselho Islâmico de Moçambique, a nível nacional. O Chef Said Habib, por ter disponibilizado este seu rico tempo para trazer e partilhar conosco as suas experiências na área de Dawa. E nós, como jovens, caros irmãos, somos pessoas, o alvo de tudo e de todos. O jovem é o alvo de tudo e de todos. E se nós não conseguirmos usar a nossa juventude no bem, naquilo que agrada a Allah subhanahu wa ta'ala, ouvimos aqui ontem, é a única fase que Allah subhanahu wa ta'ala irá questionar o ser humano. Não vão nos perguntar onde é que passamos a nossa infância, a nossa velhice, mas sim a juventude. E é bom ler. Falou-se aqui com o Chef Ismaila Khalifa. Temos que ler. Até o problema não é ler, é saber ler. Temos que, não basta só ler, mas temos que saber ler. Porque os outros também podem dizer que nós também lemos. Mas é um passo. Temos que saber contextualizar as coisas. Eu tenho dito isso, o nosso maior problema é esse. Queremos levar um fatwa, por exemplo, do Sheikh Fawzan, do Sheikh Ibn Baz, do Sheikh Uthaymeen, e queremos implementar num contexto moçambicano. Isso pode criar problemas. Por isso, os nossos professores da faculdade diziam: não é para levar a 100%, tem que olhar o contexto. Se calhar a pessoa que deu o fator, o contexto em que ele vive, lá na Arábia Saudita, ele não tem vizinho kafir, não tem cunhado kafir, não tem irmão kafir. Então, como é que vamos levar um fator? Claro, estamos a falar nos furões. O sul, o que é haram, o que é halal, é halal. Às vezes o fatwa pode alterar, de acordo com as circunstâncias. Por isso, queríamos reforçar esta parte. Por isso mesmo, o imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, ele tem, compilou dois livros de fiqh. Um é Al-Ahd al-Qadim, o outro é Al-Ahd al-Jadid. Al-Ahd al-Qadim, feito de Imam Shafi'i, rahimahullah, ele compilou quando estava no Iraque. A realidade era diferente de outras zonas. Quando Imam Shafi'i, rahimahullah,
abandona Iraque para Egito, foi forçado a compilar um outro livro e chamou de Al-Ahd Al-Jadid. Por isso, caros irmãos, precisamos aprender, sabermos com quem aprender e conhecermos, na verdade, quando é que devemos falar, onde é que devemos falar, como é que devemos falar. É isso que caracteriza o muçulmano. Nós somos os detentores da paz. Allah subhanahu wa ta'ala, um dos seus nomes é As-Salam, a sua religião é Islam. Os que adotam esta metodologia de Islam são denominados de muçulmanos, os promotores da paz. Então, onde estiver um muçulmano, deve existir aquele ambiente de paz. Então, nós temos a verdade, nós temos que ser pacíficos e temos que seguir, na verdade, aquilo que foram os passos dos nossos predecessores virtuosos. Nós temos, só para sustentar um pouco, o termo de salaf, e vou terminar por aí depois. Nós temos salaf, temos salfun, temos khalaf e temos khalfun. São quatro coisas. Salaf são os que passaram virtuosos. Salaf, o lam tem fatha. Salfun são os que passaram mais perversos. O lam tem sukun. Tem khalaf, que os modernos, que são virtuosos, Khalfun, modernos, perversos. Por isso, precisamos de saber onde é que nós temos que nos enquadrar. Os Khalaf devem seguir os Salaf. Os Khalaf normalmente seguem os salaf. O Sheikh Dajmat, nosso irmão, esqueci o nome do Sheikh. Exatamente. Nós já iniciamos com um trabalho em Namiteca, mas é um trabalho muito complexo e envolve também a própria segurança. O Gabinete Juvenil, eu pessoalmente, estamos a tratar do assunto de Namiteca. E, inshallah, dentro, em breve, iremos ter algumas novidades sobre a suposta invasão dos nossos irmãos do outro lado, à mesquita Ikram Muslim. É um processo que está em andamento. E parece que deu tiro no seu próprio pé. Já comigo tem uma organização chamada Admat. Por que não organiza palestras em Namiteca? Porque tem que esperar o Conselho Islâmico, tem que esperar o Calnam para fazer em Namiteca. Então, vocês são uma organização. Podem também promover palestras em Namiteca. Para não lançarmos a culpa, porque só estão a organizar na escola secundária, só estão a organizar no pavilhão, estão a organizar na industrial. Então, vocês são uma organização reconhecida. Também podem promover palestras em Namiteca. Assim estaríamos também a ajudar. Porque conselho islâmico sozinho não há de conseguir. Ulula Azm sozinho não há de conseguir. Kalnam sozinho não há de conseguir. O terreno é vasto. Por isso, precisamos de coordenar as atividades. O Sheikh Jamal já disse que as atividades desta natureza, inshallah, irão continuar.
as palestras irão continuar. Brevemente, nós vamos nos deslocar ao distrito de Mujinquá, depois vamos a Lioko, e em seguida vamos a Lalaua, no sentido de harmonizarmos as nossas atividades, inshallah. E agradecer mais uma vez ao gabinete do Benin, do Conselho Islâmico, agradecer aos nossos facilitadores, o chefe Said Habib, uma pessoa muito ocupada. Brevemente estaremos juntos no próximo mês, ainda na província de Nampula, para outras atividades, inshallah. E um bom regresso, mas mesmo para encerrar, quero convidar ao representante da excelentíssima administradora do distrito, o nosso irmão Saranque, para proferir o discurso de encerramento. Desculpa.